A zona segura foi redefinida. Estão me atacando! O cliente abatido. Testemunhe do meu poder. Curando as feridas. A zona segura está mudando. Airdrop a caminho. A zona segura foi redefinida. Drone de apoio solicitado. Oponente atingido. Já! Estão me atacando!
Estão me atacando! Godlike! A zona segura foi redefinida. Já! Estou me atacando! Godlike! Apoio solicitado. Já! A zona segura está mudando. Drone de apoio solicitado. Estão me atacando! A zona segura foi redefinida. Estão me atacando! Está mudando. Airdrop a caminho. A zona segura foi redefinida. Estão me atacando!
A zona segura foi redefinida. Minha onda é indestrutível. Preciso de ajuda! Preciso de ajuda! Atingido. Equipamentos solicitados. Airdrop a caminho. Inimigos por perto. Guilda, recebi nada, velho. Garena não mandou nada pra nós, tropa. Nada. Inimigos por perto. Me apertaram! Me cubra! Inimigo avistado! Inimigo avistado.
Preciso me tratar. Curando as feridas. Estão me atacando. Preciso me tratar. Arma aqui. Impactado. Me derrubaram. Impactado. Já. A zona segura foi redefinida. Recarregando. Me espera. Unstoppable! Arma aqui. Arremessando granada tóxica. Estou sob fogo. Dirija-se ao alvo. Inimigo avistado. Arremessando granada tóxica. Local alvo. A zona segura está mudando. Já! Wicked sick! Inimigos por perto. Local alvo. Local alvo. Godlike. Usando bandagem. Entregue ao poder. Inimigos por perto. Recarregando. Espera. Estão me atacando. Oponente atingido. Estou ferido. Preciso de ajuda. Ao poder do gelo. A zona segura foi redefinida. Bandagem. Está atirando em mim!
comandante. Inimigo avistado. A zona segura foi redefinida. Inimigo. Arma aqui. A zona segura está mudando. Equipamentos solicitados. Oponente atingido. Arremessando granada tóxica. Inimigos por perto. Estou me atacando. Estou ferido. Estão me atacando. Inimigos por perto. Oponente abatido. Tem arma. A zona segura está mudando. Inimigos por
pedra. Redefinida. Minha honra é indestrutível. Estou sendo atacado.
perto. Inimigos por perto. Inimigos por perto. Inimigos por perto. Testemunha do meu curando as feridas. Drone de apoio solicitado. A zona segura está mudando. Por aqui, por aqui. Avistado. Wicked sick. Inimigo atingido. Double kill. Godlike. A zona segura foi redefinida. Arma aqui. Airdrop a caminho.
A zona segura está mudando. A zona segura foi redefinida. Godlike. Arma aqui. Usando bandagem. Inimigos por perto. Godlike. Estão me atacando. Estou ferido. Preciso de ajuda! Preciso de ajuda! A zona segura foi redefinida. Preciso de ajuda! Arremessando granada top. Preciso de ajuda! Preciso de ajuda! Preciso de ajuda! A zona segura está mudando. Preciso de ajuda! Preciso de ajuda! Derrubaram! Preciso de ajuda!